Olha só. Parei no Pará e tô indo para Belém. É uns 2 dias e meio de viagem. Mas é tranquilo, né? Aqui vai suave, suave. Ó. Vai bem suave. Olha a largura desse lado. Olha a largura desse lado. Olha a largura. Isso aqui é a parte de cima do barco. Transamazônica, espera. Eu viajo de bicicleta, né? Daí eu vou para Transamazônica.